Casa do Segredo 7. Segredo de Isabela em risco. Esta manhã, durante os preparativos do almoço, Sofia disse uma frase que deixou no ar suspeitas sobre o segredo da concorrente. Isabela pode ter comprometido o seu segredo. Na manhã desta sexta-feira, 16 de março, enquanto era preparado o almoço, Sofia lançou uma frase para o ar que pode ter deixado em aberto o segredo da concorrente de Almada. És filha do Vitor Hugo Cardinali, afirmou Sofia. Esta conversa aconteceu porque na última edição da Casa dos Segredos, Vanessa Monteiro, que escondia o segredo na Bebê Sereia, revelou várias pistas do mesmo a Diogo Luiz, de quem estava mais próxima, e acabou por ser expulsa do programa. Sofia avisou Isabela para não fazer o mesmo com Pedro, uma vez que a ideia do jogo é manter o segredo escondido o maior tempo possível. A concorrente defendeu-se afirmando que Pedro tinha recebido uma pista sobre o seu segredo no decorrer da manhã e que ele competia agora desenvolver raciocínio sobre essa questão.